vocês estão com curiosidade de ver sobre a geladeira, né? Pois é, deixa eu mostrar pra vocês, então. Ai, coisa mais linda da vida. Presente, né? Nossa, gente, fiquei muito surpresa, não esperava, né? Meu marido se surpreendeu, né? Pra quem não sabe, eu fiz aniversário essa semana, né? Então, 42 anos. E ele me presenteou com essa geladeira maravilhosa. Ai, gente, amei. Eu amo coisa de casa, amo ganhar presente de casa e assim, eu nem esperava que fosse um presentão tão grande assim, né? Na verdade, a gente ama presentes funcionais, né? Tanto eu quanto ele. Então, mas eu não esperava um presente assim, sabe? Então, eu fiquei muito feliz com a geladeira. Tanto é que eu arrumei, mas assim, ficou tão corrido ontem pra terminar as coisas por aqui e eu precisei sair, precisei fazer outras coisas, assim, gente, eu não consegui continuar o vídeo, então eu vou continuar o vídeo pra vocês, eu vou mostrar a geladeira, mostrar como é que tá as coisas aqui, como é que ficou, aí vocês já matam toda a curiosidade de vocês, tá bom? Porque ontem chegou assim, ficou tudo muito corrido, muito assim, gente, mas ele é um chuchuzinho, vou falar pra vocês, gente, é um chuchuzinho mesmo, nossa, é maravilhosa, mas calma, não se espantem, tá? Ai, mas uma geladeira dessa aqui no barracão, pois é, uma geladeira dessa no barracão. Lembre-se, essa cozinha aqui, ela é provisória, gente, ela é provisória, porém ela sim é a nossa cozinha dos sonhos, né? Então, calma, por enquanto ela tá aqui, depois ela vai para um outro lugar, mas bora lá para ver como é que ficou aqui todas as coisas arrumadinhas? Então, vamos lá, gente. Gente, dia seguinte já por aqui, olha como é que estão as coisas aqui, precisei sair ontem, acabei deixando tudo que tava aqui, mas consegui finalizar a limpeza da geladeira, de fogão, lavei as louças aqui também, olha aqui, ó, porém não guardei, né? Fiz um amontoado ali de louças, olha, um monte de amontoado de louças para mim guardar agora, né? Tudo bem, tá tudo tranquilo. Eu não limpei chão nem nada ontem, porque daí eu deixei, né? Falei, não, deixa pra amanhã, que amanhã eu limpo por aqui. O fogão também, vocês viram, tá bem sujinho, né? No começo do vídeo, mas também ficou tudo limpinho. Gente, olha que maravilhosa que é a nossa geladeira. Gente, é muito maravilhosa mesmo, olha. Muito perfeita. Nem imaginava, né? Presentinho de aniversário do marido para mim. Fiquei muito feliz, nem esperava, né? Algo assim. Ah, Saline, mas você pegou uma geladeira desse tamanho para colocar no barracão, coisa arada. Calma, gente, por enquanto ela tá aqui. Lembre-se que essa cozinha aqui ela é provisória, tá? Depois ela vai para minha edícula. Olha que linda. Gente, ela é muito espaçosa, muito bonita mesmo. Olha de folhinha aqui, como eu não varri. Aí ficou cheio de folhinha, porque daí fica aberta a porta aqui, ó, vem vindo todas as folhinhas. Aí, eu tava vendo, esqueci de trazer, eu preciso trazer aquele negócio que tem rodinha para colocar o bujão e capa para colocar no bujão, porque ó, agora o bujão ficou aqui desse lado e o fogão aqui desse lado, ele não cabe lá, tá, gente? Mas eu lembrei agora, vendo o vídeo, que lembrei que eu precisava ter trazido isso, porque senão vai ficar enferrujando o chão aqui, eu não quero que isso aconteça. Então, gente, olha que linda. Eu coloquei os potes lá, porque eles precisam ficar aqui, né? E é o único lugar que tem pra colocar, coloquei lá. Tá faltando umas plantas lá em cima, né? Pois é, porque daí, assim, a geladeira era tão pequenininha, aquela uma nossa lá, que a gente tinha antes, que uma florzinha só já era o suficiente, né? Aí eu coloquei essa aqui na mesa, porque ela é da mesa, né? E a outra eu deixei ela aqui, ó, no armário, ó. Ó, ela tá aqui, ela é uma muda que tá crescendo, tá? Então, ela não é um vaso pronto, então tem que esperar o tempo dela também, então ela vai ficar bem maravilhosa. Mas assim, eu tava olhando aqui, tá precisando, acho que eu vou ter que fazer um investimento do mês de boias. Mas deixa eu parar de falar de outras coisas, deixa eu mostrar pra vocês a geladeira, né? Que vocês querem ver a geladeira. Vocês estão vendo que já tem dedos aqui? Pois é, eu preciso me adaptar com isso aqui. Por quê? Você tem que pegar embaixo pra abrir, né? Ou em cima. E a gente tem o costume de pegar na lateral. Por quê? Porque aquela lá a gente pegava na lateral. E aqui o problema é que você tem que cuidar, que senão você vai prender os dedos aqui, ó. Aí por isso que já tem os dedinhos marcadinhos aqui. Mas tudo bem, né? A gente se acostuma, a gente vai aprender. Então vamos abrir aqui na parte de baixo. Eu vou abrir a parte de cima para mostrar para vocês. Olha como é espaçosa. Olha, gente, é maravilhosa. Eu coloquei as coisas que tinham aqui, né? Claro que... Gente, isso aqui não é geladeira de blogueira, não. Então, ela não tem aquele monte de pote, tudo coisado, tudo bonitinho aqui. É vida real mesmo. Por enquanto, a gente tem a geladeira, mas não temos ainda a organização igual das blogueiras, tá? Mas, ó, vida real mesmo, tá? Temos água, coisinhas aqui, potinhos com resto de comida, tudo tranquilo, pote com salada. Olha que legal, gente, uma gavetona aqui. Eu separei para colocar legumes e verduras num lado. E na outra eu deixei as frutas. Então, essas que eu tinha aqui, né? Ó, aí ficou bem arrumadinho aqui.
tem espaço nas duas portas, assim, bem espaçoso mesmo, ficou bem legal. Não me julguem que ontem eu coloquei a panela aqui dentro, que vocês virem no vídeo, que eu coloquei uma panela. Ah, Eline, você coloca a panela na geladeira? Gente, eu coloquei, porque era um carreteiro que eu tinha feito no almoço, ia dar certinho pra janta. Então eu falei, eu não vou... Opa, para. Eu não vou... É porque ela tá aberta. Tirar da panela, colocar num pote para depois eu ter que colocar na panela para esquentar de novo, né? Aí eu guardei com a panela, como tava corrido, e eu levei lá para casinha. A gente acabei esquentando lá na casinha ontem, que foi a nossa janta, o resto do carreteiro que sobrou do almoço. Ó, vocês podem ver, já não tem mais panela aqui, mas eu não coloco panela na geladeira, tá? É só quando ocasiona muito, assim, tipo no caso como foi ontem, tá? Mas senão tá sempre nos potinhos, ó. Tem sempre potinho com uma sobrinha de comidinha. Gente, é muito, muito espaçosa mesmo, gente. Maravilhosa de altura. Aí, assim, ó, tem mais duas portas aqui embaixo, né? Aqui é a parte de geladeira mesmo, né? Aí aqui a gente tem esse lado aqui, é freezer. Eu vou abrir tudo. Aí depois a gente fecha tudo, ó. Esse lado é só freezer, então eu coloquei as carnes que eu já tinha aqui, né? Gelo, batata, essas coisas assim, que tava aqui. Então isso aqui é freezer de congelar mesmo. E aqui deste lado, gente, é pra gente colocar bebidas. Olha só que chique. Então ele tem a função também que dá para congelar, ou no caso você manter para manter bebida, água gelada, essas coisas assim. Eu coloquei a cerveja que tinha aqui nas gradinhas, já coloquei também aqui, um pouco tinha na geladeira e um pouco tinha numa gradinha que coloquei aqui e deu super certo. Então tem 2 garrafas com água também e uma gaveta vazia, né? Uma não, né? Duas gavetas vazias, porque eu arrumei com o que tinha aqui. Mas gente, eu fiquei muito encantada nisso aqui, gente. Olha isso. É uma geladeira dos sonhos, né? Olha. Nossa, é maravilhosa, maravilhosa, né? Então, por enquanto, ela vai morar aqui. Aí, depois, ela vai morar lá na edícula, lá na minha casa, tá? Mas espero que vocês tenham gostado aí, gente. Me conta o que vocês acharam. Vocês também querem uma geladeira dessa? Vamos fechar aqui, senão ela vai ficar pitando, né? Vocês também querem uma geladeira assim? Ai, olha, eu sonhei muito tempo, hein, pra gente conquistar isso daqui. Nem esperava que ia conquistar tão já. Mas olha aí. Oh, é muito linda, né? Ela é muito linda mesmo. Ai, é maravilhosa. E a outra geladeirinha tá ali, né, gente? Ela tá funcionando ainda, mas assim, ela tá com problema já no motor, na borracha, num monte de coisa, porque ela é muito idosa, né? Então, dali a gente vai ver com o rapaz que busca lixo reciclável, se ele quer, para alguma coisa, se a gente não vai vender, a gente vai dar para ele e ele vê o que ele inventa, o que ele acha que dá para fazer com aquela geladeira lá. Mas foi muito bom o tempo que ela morou com a gente, mas agora a gente tem uma nova inquilina aqui, ó. E aí, me conta o que vocês acharam? Gostaram? Ai, que maravilha, né? Eu amei, nossa, amei de coração.